É um prazer em tê-lo. Prazer é nosso. O senhor é... Neurologista. Neurologista, especialista em memória. Sim, senhora. O que acontece com quem tem um problema de memória? O que acontece com quem tem um problema de memória? O que acontece com quem tem problema de memória? Repete várias vezes a mesma pergunta. Eu fui doar sangue e me pediram para lembrar com quantos homens me relacionei sem proteção. Devo salvar uma vida ou a minha reputação? Uma vida. Às vezes tento lembrar do que estou fazendo e percebo que não estava fazendo nada. Comente. É, isso é principalmente os homens, né? Os homens têm uma forma de simplesmente parar e não fazer nada, né? E a mulher pergunta, o que você está pensando? Não estou pensando em nada, então você está pensando na outra. Não entendo por que isso também. O senhor está tentando salvar seu casamento usando meu programa, doutor? Me usando por uma traição feita pelo senhor? É isso, doutor? Não. O senhor é casado? Sou casado. Como estão? Ótimo, estamos ótimos. Quer desabar? A TV acha que a população sofre de amnésia coletiva porque insistem em repetir Lagoa Azul há anos, de mês em mês, na sessão da tarde. Você não grava o filme. Você, ao rever o filme, você vê que inúmeras coisas passaram em branco e foram esquecidas. Inclusive, com o passar do tempo, existe um esquecimento natural das coisas. Por que os personagens de novela nunca lembram de pontos importantes da trama ou maldades do vilão? Comente. Estava assistindo a um filme cabeça e achei demais. Eram apenas dois atores sempre vestidos iguais e tudo era ou drama ou tragédia. Teria eu esquecido que, na verdade, estava assistindo ao Jornal Nacional? É verdade. 7-1. Quando vamos conseguir esquecer? Provavelmente nunca. Porque as memórias que vêm, as informações que são armazenadas no cérebro, no momento que a grande componente emocional, elas ficam gravadas para sempre. Meu tio Arnaldo insiste em repetir a piada do pavê em toda reunião de família. Como fazer o esquecer da piada e de mim? É, isso é bem comum em reuniões de família. Eu tinha 12 macacos e coloquei em 3 jaulas diferentes. Quando saí de casa, foi uma feira, peguei os macacos e coloquei em mais 2 jaulas e comprei mais 2 macacos. Eu me esqueci a pergunta e vamos continuar a nossa entrevista, doutor. Memória de elefante. Preciso estar acima do peso para ter? Nunca foi medida a memória de um elefante para verificar efetivamente se memória de elefante é uma boa memória. Disse ao meu namorado ver se me esquece. Ele levou a sério demais e tem dias que não me procura. Fale com ele, por favor, faça alguma coisa. Estou sofrendo. Obrigado, doutor. Próxima pergunta. Como fazer para esquecer a cena de meus pais transando aos gritos de PPPPCBNPPBNVENFORTE, como arde, ah, meu Deus, arde demais. Ai, como arde, Pepe, ah, como arde, quando eu tinha 14 anos de idade. E quem é Pepe se meu pai se chama Alberto? Se eu tenho alcoolismo, mas também sofro de amnésia, e para esquecer isso eu começo a beber, mas lembro que eu não posso beber, e começo a beber de novo, e paro com isso, e bebo para esquecer, mas não me lembro disso, esqueço, bebo novamente, depois paro, me lembro que retornei, começo a beber de novo e esqueço. O que vem primeiro, o alcoolismo ou a minha amnésia, doutor? Qual foi a primeira coisa? Tava bebendo ou tava... Eu esqueci. Do you speak English too? Yes? Yes. How can I go? Sorry. Complete a música. Agora, o que faço eu da vida sem você? Você? Da vida sem você, você? Você não me ensinou a te esquecer. Para! Para! Eu tô trabalhando, boba. Quem é o meu doutor? Quem é o meu... Minha esposa vai te pegar, hein? Cadê? Abacaxi, cadeira, sofá, homens, maçã, pera, uva, casaquinho. Quais eram frutas? Abacaxi, pera, uva, maçã. Esqueceu maçã e casaquinho. No desenho He-Man, o príncipe Adam, com seu Chanel Mara, levantava uma espada e gritava por Grayskull e lacrava como um guerreiro de sunguinha, adorno de metal e um desejo de justiça. Por alguma razão, ninguém parecia saber que ele era a mesma pessoa, só que muito mais bafônica. Você acha que ele era um homem de corte mara reprimido, delirando sobre sua saída de armário, a família ignorando um fato óbvio para não ferir seus sentimentos, um look fresco e sensual para pular carnaval, a amnésia coletiva num furo de roteiro ou inventando uma pergunta enorme qualquer para preencher esse bloco final? O He-Man era obrigado, bem doutor.